Normélio, bom dia. Bom dia. Tô na paz de Deus? Tô na paz de Deus. Tô joia, graças a Deus. Tudo bem. Hoje tá bom pra fazer os trem aí, né? Hoje tá bom. Hoje tá um dia muito bom. Seu Normélio, o senhor começou a mexer com rapadura desde quando, seu Normélio? Isso já faz quase 20 anos que começo. Projeção de rapadura, viu? É bem tempo já. E se gostar de fazer rapadura, se iniciou através dos pais, como é que é? Eu tenho um tio, tem 96 anos, chama Benedito. Ele que me incentivou, falou, vamos montar um jeito e fazer umas rapaduras pro povo, aí vamos. Ele me chamou lá no São João Batista do Glória, eu comprei um jeito com as taxas, montei. Começou com um pouquinho, estamos aí até hoje na luta. E essa diversidade de receita que o senhor faz, né? As rapaduras que o senhor faz, qual que é? O senhor faz a comum normal, né? Faça de amendoim, eu vendo muito. E faça de abóbora também, muito boa. Faça de mamão, faça de cidra, faça de gergelim, faça de leite. Faça diversos sabores. E faça o melado também. O meladinho. Faço um pouco de açúcar mascavo. A gente faz umas variedades de coisa da cana aí. E o povo adora. A rapadura do senhor é muito bem falado, uai. É. A rapadurinha é boa. Tá. O povo come aí e acha bom. E vem buscar mais. É aquela rapadura que é macia, que você passa a faca, se ela é bem macinha? Rapadura é engraçado. Tem diversos. Um gosta dela mais macia, outros gostam dela mais firme. Eu faço o gosto que a turma está exigindo. Tem de dois tipos, a mais firme e a mais mole, né? Mais macia. A que mais vende mesmo é a de amendoim? A que mais vende é a de amendoim. E esse interesse por fazer rapadura, alguém incentivou o senhor? Ou tipo assim, eu vou começar a fazer e... É, igual eu estava te falando, o principal que me incentivou foi meu tio, o irmão do meu pai. Ele já está de idade, ele tem 96 anos. Ainda é vivo ainda, mora vizinho da gente para riba ali. Ele que me incentivou a iniciar a fazer as rapaduras e eu aprendi com ele. Mas essa diversidade de receita é o senhor que foi incrementando? É, essa diversidade foi incrementando, fazendo mais e mais. E essa rapadura que o senhor faz, ela... O senhor tem feito em outras cidades sem ser aqui em Ponte Alta, aqui em Babilônia? Tem. Inclusive, ela foi convidada para fazer lá no estado de São Paulo, em Barretos, na festa do peão. Nós fizemos rapadura lá 10 dias durante a festa, nós fizemos rapadura lá. Quase 1000 rapaduras. Quase 1000 rapaduras? É, e o povo adorou, viu? O povo gostou muito. Quais rapaduras que o senhor fez lá? Fez todas que o senhor faz aqui? Lá eu fiz de a normal. Que as fala pura, sim. Fiz a de amendoim e fiz também a de abóbora. O povo adorou muito a de abóbora. O senhor falou pra mim que tem pessoas que vêm de longe, de excursão aqui pra ver o senhor fazendo rapadura? Justamente, vem de longe pra ver. Eles adoram ver a fabricação de rapadura aqui. Ficaram hospedados 3 dias aqui? Ficaram, uma turma de São Paulo, ficaram uns 3 dias aqui. É. Junto com a gente aqui, eles adorou. Que bom, né, rapaz? É esse, muito bom. Esse trabalho do senhor sendo reconhecido, isso é coisa de Deus, viu? Coisa de Deus, né? A gente tem que ser muito grato até
Na idade que a gente tá e até hoje fabricando, porque não é para qualquer não, viu? Não, não é não, uai. Não. Eu, hein? Você falar que o senhor pensava que eu era irmão do meu menino. Nossa, uai, você tá muito novo, já para Deus, tem conservado o senhor, rapaz. 52 anos meu menino tem, você falar que eu parecia ser irmão, eu tenho 74. Nossa, Deus do céu. Mas eu como muita rapadura, rapadura é uma vitamina das melhores, viu? É, uai, tem ferro, tem muito ferro, não tem? Ixa. Beleza. De vez em quando chega uma mulher aqui, uns homens, vem pra comprar melado, o médico receitou e tal, isso que é bom. É mesmo? É verdade. O médico mandou comer, isso que é muito bom. Vou levar. E leva. Muito. Tem muita vitamina. Esse tacho que o senhor tá mexendo, cabe quantos litros de caldo de cana? Mais ou menos uns 160, 170 litros de caldo de cana. Para alguém achar o senhor, tem que fazer o como? Tem que vir pro Delfinópolis ou pro Glória, né? É que tem duas chegadas. Tem pro Glória e tem pro Delfinópolis. Delfinópolis aqui dá uns 40 quilômetros. Do Glória aqui uns 28, mais ou menos. Nossa, tá mais pertinho, né, senhor? É mais perto. Verdade. Só que a estrada é estrada de terra, né? Não tem asfalto, não. A rapadura do senhor faz assim, se alguém encomendar via correio, o senhor manda? Não, é muito difícil mandar assim, mas se encomendar a gente manda, né? Ela dura até quanto? Até que ponto, senhor Normélio? Quando começar a apurar o melado, tem que limpar. Isso aí é a impureza da garapa, tem que tirar. Senão a rapadura fica meio escura. Sim. Essa impureza tem que tirar. Até quando começar a dar melado. Na ponta do melado ela já para, né? É, já vai ficando zerada. Vou deixar para fazer essa pergunta mais para frente, mas tem uma pergunta interessante para fazer aí. O ponto, eu quero que o senhor responda depois, fazendo um favor. O ponto que o senhor coloca os ingredientes no momento certo da fervura, tá? Certinho. Ô, Francisco, bom dia. Bom dia. Tudo bem com o senhor? Tudo. Rapaz, e essa abóbora aí, rapaz, para fazer a rapadura? Você fazer rapadura de abóbora. O senhor também ajuda o Normélio aí? Ajudo. Quanto tempo o senhor mexe também com rapadura? Ah, já deve fazer uns... Quantos anos, Normélio? Mais uns 20 anos. Uns 20 anos, uai. Nós é engenheiro. É, né? Rapaz, mas essa abóbora tá bonita, né? Tá bonita, hein? Olha isso, rapaz. Você descasca desse jeito? Claro. Rapaz, tá bem descascado, viu? Olha, bem fininho, hein? Sem desperdiçar abóbora, hein? Pode desperdiçar, não. É, uai, pode não, senhor. Você aprendeu também a mexer com as rapaduras aí? Aprendeu. Nós vai. Pô, aqui quando... Sou ajudante dele, né? Sou ajudante. A cana. O senhor foi fazer o quê ontem? Cortar a cana. É mesmo? É. Cortar a cana. Trouxe bastante cana ontem? Não, corta num dia, faz no outro. É mesmo? É. Você ajuda a mulher também? Ajuda. Parabéns pra você, uai. Você vai lá, firma o engenho lá também. Mostrar lá, né? É. Você quer mostrar lá pra nós como é que é lá, rapidinho? Rapidinho, você quer mostrar lá? Não. Fazendo um favor. Vamos lá. Mostra pra gente lá. Então o senhor ajuda ele muito aí, né? Ajuda. E nós a gente faz. Precisa ligar a máquina, não? Só mostra pra nós aí, só. Pode falar. Ah, o senhor coloca aqui as canas, né? Aqui que faz a garapa. Aqui que faz a garapa? É. O resto da cana que sobrou. O bagaço. Tá, e esse bagaço aqui, você aproveita ele ou...? Ah, isso leva, as vacas come. Ah, as vacas? Vaca come. Legal. Nesse bem das contas. Vem cá pra você ver ele aqui. Ó. Ó, rapaz, espinha um trem desse, rapaz. Esse trem é forte, hein? Foi. Rapaz do céu. Aqui outro pornaio, ó. Isso, tem uma fazenda. Ah, bonito, hein? Bonito, ó. Tem um tambor aqui também, ó. Forno de tambor. Tá.
Além de fazer o pão de queijo? Ali faz pão de queijo. É? E você toma muita garapa aí ou já enjoou? É, de vez em quando é. Geladinha com limão? Geladinha, gostosa. É, né? Todo dia nós moemos e nós bebemos. É mesmo? Rapaz, é. Que legal, hein? Não, mas... É, abóbora é, o quê? Abóbora bem menina, chama. Menina, né? Viu? É um prazer ter o senhor aqui no nosso canal. Igualmente. Estou muito feliz pro senhor estar aqui, uai. Prazer nosso também. É, uai. O senhor é natural daqui mesmo? Nasci aqui. Aqui em Ponte Alta mesmo? Acabei de criar lá no Glória. Ah, foi criado no Glória. Eu fui lá, uai. Quase, eu morei em Praça. Já morei em Piuí. Nossa, diz que ele é Piuí. Bonito, né, senhor? Também é. Você vai descascar as três ou vai descascar as duas abóboras? Três. Ah, não. Acho que não é mesmo, aquele só as duas, só. É? É. Agora eu tô curioso pra comer essa abóbora de... Essa rapadura de amendoim dele, hein? É a que mais vende, né? Isso, vende. Quanto faz? É fazer e sair, né? De abóbora, de amendoim. É, né? A rapadura de mamão também faz? Faz. Essa tá bonita, hein? Tadinha. Rapadura aqui, mexida aqui. Vamos conhecer essa rapadura de amendoim famosíssima do senhor, uai. Vem cá. Dá licença, viu? Tudo. Uai, aqui você é... faz doce de leite também? Açúcar mascavo. De afirmar. Olha, ó. Rapaz, que linda. Já tô gravando pro povo ver. Vou pegar uma colher pra mexer pra você ver. Nossa, rapaz. Essa açúcar é aquela que, sei lá, todo açúcar faz mal, mas essa não é fazer não, mal, não, né? Não é de fazer muito mal. Não, não é nada. Olha, olha isso, rapaz. Você vê aí, ó. Parabéns, seu Normélio. Aí, ó. Rapaz. Isso aqui não é fácil você achar quem faz. Não, é lógico que não. Aí, ó. Olha que linda, seu Normélio. Depois eu ensaco ela, um pacotinho de um quilo. Olha como é que ela mexe ela, com uma areia movediça, aí, né? Aí, ó. Tá vendo? Olha como é que ela mexe. É desse jeito mesmo, tá vendo? Olha. Você segue e ela vai abaixando sozinha aí, ó. Já tá com um cheiro bom aqui, hein, seu Normélio? Rapaz. Posso meter um tiquinho de afanha? Não, é muita sopa. Para a mão. Aí é muita sopa. Não, é muita não. Para a mão. Será? E joga, e joga. Olha aí, gente, ó, espinho trem desse, ó. E joga aí. Tá doce? Uhum. Experimentar dessa aqui, essa aqui é o que você falou que você queria lá. Essa aqui é a... de amendoim. Rapadura de amendoim. Rapadura de amendoim. Essa aqui é a rapa da taxa lá. Uhum. Rapaz, que açúcar gostosa é essa, hein? É bom, oxe, uma maravilha. Meu Deus. Isso aqui é bom com ovo, você fazer uma gemada. É mesmo? Rapaz, explica pra nós isso aí, como que você faz? Gostoso, você bate o ovo bem batidinho, a clara, depois põe a gema. E bate, põe esse açúcar, duas colheres de açúcar assim, tá feita a gemada. Uhum. E é forte. E é bom. Muito bom. Faço também. Essa é de amendoim? Essa é rapadura de amendoim. Que linda, hein? Essa eu vendo muito aqui. Né? Vende, né? É. Aí você faz de mamão? Mamão, abóbora, gengilim. Coloca gengibre? Gengibre, um pouquinho. Ponho... Eu faço de gengilim. Faço de cidra. Essas daqui e doce de leite, né? Faço com leite também. Isso. Viu? Essa daqui, se passou a faca, ela corta. É macia. Essa é mais macia. É, ué. Rapadura bom é assim, é. Só. Essa já é a pura, né? Já. Você vê que ela tem mais consistência, né, rapaz? Olha. Você vê, ó. Dá mais forte, ó. Forte. Agora essa aqui, se bater, quebra. Essa quebra, já quebra. Não, bate não, batido, ó. É verdade, ó. Olha a diferença. Nefo! É mais firme. Mas agora nós vamos fazer a de abóbora, né? Fazer a de abóbora hoje. Ela demora quanto tempo pra ela ficar firme? Umas 4 horas, mais ou menos. Será que eu consigo levar pelo menos uma dela? Leva. O processo da sua rapadura demora mais ou menos quanto tempo? Mais ou menos 4 horas pra ficar pronta a rapadura. É? 4 horas. É demorado o processo. Tem que pôr fogo. Nossa, diminuiu bastante aqui, hein, ô, seu Normélio? Ela vai diminuir a metade. Já tá pegando cor já, hein? Ela vai descer aí a metade.
Tem que manter fogo direto, né? Ah, tem que cacar fogo. Fogo não, tem que estar tá alto? Não demora mais. Tem que estar tá sempre alto assim? Sempre assim. O fogo tem que estar tá bom, não demora muito. Como é que é aí? Aleitou? Rapaz, essa abóbora tá bonita, uai. É, seu Normando? Demora mais o quê? Agora amaleirou bem, hein? Ainda vai abaixar mais ainda, mais uns 10 centímetros mais ou menos. É, né? Abaixa. Daí pra frente demora mais quanto tempo? Ah, mais ou menos, quase umas 2 horas batido. Daí pra frente ainda? Vai. Fica demorado. E Normélio, e agora? Qual que é o processo aí, Normélio? Agora daqui um pouco nós vamos tirar o melado. Está abaixando, apurando para o melado aqui e abaixando. Depois eu ponto da rapadura. Tem que bater assim, senão derrama. Tá, o ponto do depois do melado... É a rapadura. Aí entra a abóbora? Não, a abóbora foi, eu vou pôr nessa outra taça de cá. Essa aqui eu vou fazer ela normal. Aqui vai ser a rapadura normal, é, né? Essa de trás aqui que eu vou fazer de abóbora. Essa aqui é normal. Vou tirar o melado dela também primeiro, depois é normal. Aqui o processo da de lá ainda vai demorar bastante? Lá ainda demora mais de hora aqui, mais ou menos uns 20 minutos, por aí tá pra descer. E o fogo desse jeito? Ah, tem que pôr mais fogo, pôr mais lenha até. Lenha gasta muita lenha, viu? Pesado, mas vai. Fora o calor que só tem que suportar, ah, né? Ah, o calor aqui é bravo. Aqui fez rapadura aqui já sai? Sai, não dura muito tempo não. O povo encomenda muito. Essas de abóbora já está encomendada? Quase tudo. Quase tudo já está encomendada. Melar também, mesmo sistema? Melar, mesmo sistema. E o Chico é ajudante? O Chico tá, é o engenheiro mais novo aqui. É o engenheiro mais novo? Ensinando ele de engenheiro. É, né? É. Ele vai aprender, porque ele é novinho. É verdade, concordo com aprende. Você. Né, Chico? É, ué. Ele nasceu nem cabelo ainda, ó, você vê. Nem dente ainda. É, ué. Nem cabelo nem dente ele não nasceu ainda. Não, ué. Não. É novo. Tá bonito esse trem, hein? Agora essa aqui vai demorar a apurar, hein? Essa demora bastante. Você fica na fornalha do meio, né? Tá. Pega mais pouco fumo. Verdade. O dia derramou aqui umas 5 rapaduras. É mesmo? Caiu pra lá, correu o cargo. Rapaz, olha o trem como é que já ficou, espia. É, não pode brincar aqui nessa hora, não. Pode não, aí. Fica atento aqui. Tá bonito, hein? Tá bonito. Da cor de ouro. Não tá furando assim porque é da cor de ouro. Muito bonito. Você mesmo que fez essa fornalha, esse trem tudo aí? Tudo que você tá vendo aqui passar nos meus braços. É mesmo? Tudo aqui. Rapaz, parabéns, viu? Como ninguém vai fazer as coisas, não. Aí eu faço. Você virou sozinho, né? Sozinho e Deus. Ainda bem que o senhor colocou Deus no meio, hein? Deus na frente, né? Claro, ué, isso, né? Tem que estar na frente mesmo. Deus vai na frente. A ele toda honra. O resto é cumprimento. O resto é cumprimento. Cumprimento. Da obediência. Obediência, da verdade. Rapaz, mas bonita essa fornalha sua, hein? Olha, espinho, trem desse, rapaz. Hein, seu nome, o senhor tava falando aí do... Para nós é aprender sobre o fogo pegando na tacha, como que é? A fornalha é bem feita, que não deixa a tacha queimar. O fogo tem que pegar na tacha 50% dela só. O fogo por baixo? Pode, por baixo. O fogo não pode pegar quase toda ela. Ela queima, quando estiver apurando, ela queima. Então você tem que ter o controle do fogo aí também, hein? É, tem que ter um controle. Senão ela queima todos.
E dá outro gosto também, não dá? Ah, é, queimou, sai aquela borra preta, né? Nossa! Putz, aí tira o gosto bom da rapadura. Falta quanto tempo pro melado sair aí? Ah, aqui não vai demorar muito não, uns 15 minutos por aí. Qual que é o processo? Primeira vez, a garapa, você põe a garapa lá abaixo. Sim. Depois ela sobe, já que tá aqui, ó. Depois, na hora que estiver dando ponto da rapadura, ela abaixa de novo. Aí já chegou o ponto da rapadura. Aí ela já tá no ponto da rapadura. Seus pais trabalhou assim também? Meu pai trabalhou. Conta a história pra nós do seu pai, fazendo um favor. Meu avô tinha fazenda, o pai do meu pai. Ele mexia com engenho também. Só que o engenho deles era tocar da boia, era engenho de pau. Tinha que passar a cana duas vezes. Eles faziam rapadura também. Lá no município de Chorão Batista de Glória. Ah, é? É? Mexeram muito tempo com isso? Ah, meu pai trabalhou até aos 30 anos, quando ele casou. Eles faziam muita rapadura lá para vender. Naquele tempo era 500 réis uma rapadura, era réis. Era réis, né? Era réis. 500 réis. Eu lembro, rapaz, da época do Cruzeiro. Eu sou da época do Cruzeiro. Cruzeiro Esporte? Não, quem dera, né? Mas o Cruzeiro Esporte... Não, mas a moeda Cruzeiro lá, ela... Eu lembro da época do Cruzeiro. Ah. Da moeda Cruzeiro. Também lembro. Aí depois da Cruzeiro, ela viu uma outra moeda, tentando lembrar qual que é, rapaz. Ela foi pro... Como é que chamava lá o trem? Não sei se é RV o negócio. É, depois eu lembro da época do Cruzeiro, cruzado. Da moeda Cruzeiro. Cruzado, né? Depois veio o Cruzado. Cruzado, é. Acho que o Cruzado veio depois, né? Depois do Sarney, né? É, foi Cruzado, né? Cruzado, é. Aí do Cruzado que veio o Real, não foi? É, Cruzado passou pro Real. Depois o Cruzado que passou pro Real. Oi, vou montar o breguete aqui. Ê, Chico. Vai montar agora, Chico? Vai montar. É? É aí que vai as rapaduras? Aqui vai a rapadura, montar agora. Seu ajudante nato, então? Peça. Peça por peça aí? É. Mas só aqui em cima aqui deve ter mais de 40 rapaduras, não tem não? Nessa peça montada? É 32. 32? Chico gosta de rapadura, Chico? Gosta, hein? Hã? Gosta. É bom. Pode comer uma rapadura com queijo, Chico? Não pode misturar, não. Não gosta com queijo, não? Não. Come demais. É? Come. Ó, tá guardando uma peça. As pecinhas tudo lavadinho, bonitinho. Essa é a peça que tá faltando, né? É. Ei, Chico. Agora é o arame. O arame? É. Dá só arame pra poder segurar a madeira, né? Pra não escorregar, não cair. Aqui é o leite pra pôr na rapadura? É, pra pôr na rapadura. Hein, Normelio? Oi? Mas mesmo a rapadura normal você não põe leite, não, né? Não, normal não. Só se vai os ingredientes? É, só de sabor. Quantos mais ou menos de leite você põe para fazer uma rapadura, velho? 10, 12 litros, essa faixa. Para cada rapadura, para cada ingrediente? Para faz... cada tacho. Tacho. Por exemplo, eu vou fazer uma rapadura hoje de mamão. Tem que pôr leite, eu ponho leite. São quantos litros mais ou menos de caldo de cana para você colocar quantos litros de leite? Não, uma faixa de 100 litros de caldo de cana, 10 litros de leite eu ponho. Para 6 litros de caldo de cana, 10 litros de leite? Não, 100 litros de caldo de cana. 100 litros. Eu ponho 10 litros de leite. É na faixa de. É, dá 10 por 1, né? Ah, tá. 10 por 1. Isso. Aí a quantidade que o senhor coloca de mais ou menos de. Vou colocar mamão, abóbora, amendoim. Na faixa de uns 7, 8 quilos. Mamão, rapaz! Mamão, abóbora, essa faixa aí. Faz muito gosto, tem
Tem engenheiro que faz e não põe leite, sabe? Não gosta de pôr, eu ponho. O bom do leite é que deixa o quê? Ela mais macia? Ela mais macia, mais saborosa. Fica bem melhor. Interessante, viu? Mas como você põe o leite? Você deixa ela secar mais, né? Tem que deixar secar. Ponto de melada, aí eu ponho. Então o leite é acrescentado no ponto de melado. Isso. Mais ou menos nesse ponto que você está mexendo aqui, se fosse no outro tacho ali, ó. É, mais grosso um pouquinho. Mais grosso um tiquinho, né? É. Então a responsabilidade do ponto, dos trem tudo, e de manter o fogo, é tudo seu aí. É, ué. É a gente que cuida, né? E tem que ficar de olho. Não pode virar as costas. Não, descuidou aqui, derrama, ué. Ah, derrama, dá prejuízo. Daqui você já vai empurrando as madeiras pra pegar o tacho de lá, né? É, o tacho de trás, né? É. É, rapaz. Eis, costelão assado aqui, hein? Eu ia te falar, de vez em quando mexe com isso. Olha só a costelinha aí. Costela do boi. Uai, você joga manteiga aqui? Pra dar um sabor diferente? Um pouquinho, dá um saborzinho. Manteiga de leite, rapaz. Olha, manteiga original da canastra, esse, né? Essa é. Esse é canastreiro mesmo, hein? Essa é. Agora não sobe mais não, né? Não, agora não. Família Fogão de Minas, agora no nosso querido amigo Normelli vai tirar os melados agora. Vamos acompanhar, continua assistindo aí, hein? Deixa o seu like, se inscreve no canal. Quanto melado, nós temos que esperar um pouquinho, não tá bom ainda não. Quando estiver fazendo rosário ali, mas não tá ainda não. Ei, trem bonito, hein? Privilégio estar aqui acompanhando esse trabalho do senhor, viu? Aí, gente, tá saindo melado. Melado bonito esse, hein, Normando? Parece. Oi, espia? É. Rapaz do céu. Cravinho, né? Bonito demais, senhor. Olha. Pegar um leite gelado, imagina? Pega um trem desse no leite gelado pra tomar? Beleza. Tá bonito o trem, hein? Tá bonito. Parabéns pelo seu trabalho aí. Obrigado. Aí, gente, que você vem em Ponte Alta aqui no Babilônia, aqui, ó. Você entra dentro de Delfinópolis, vem sentido São João Batista do Glória. Aí você vai passar um distrito chamado Olhos d'Água. Logo depois, é aqui no Normélio aqui, ó. No Normélio. Vai pagar baratinho aqui, ó. Um pote desse 15 aqui tá quanto mesmo que o senhor falou? R$13. R$13, gente. Espinho um trem desse. Cuidado. É, né? Preço de... O homem aqui já tá preparado aqui, uai. Olha, espia. Já tá no tacho de madeira aqui já, uai. O ponto da rapadura é mais ou menos, Normelio? Aqui. Ela precisa secar mais do que isso? Mais um pouco. Já deu ponto. Tem que estar mostrando o fundo, como que é? Não. Isso não. O ponto é aqui, assim. Esse é o ponto, é aqui, ó. Ó. O dano tá boa, não. Ah, tá. O dano tá boa, não. Ela não pode ficar mole na água, ela tem que endurecer, né? Aí dura, é. Você sempre foi da canastra mesmo? Sou nascido em São João Batista do Grande. Ah, canastra, vai. Faz parte, não faz? Faz parte, sim. Faz. Olha aí, gente, ó. Aqui já deve ter aqui. Quantas horas nós estamos aqui já, hein? Ah, mais de quatro. Mais de quatro, né? São as 8, faz a conta pra você ver. Olha aí, vamos, gente, tirar a rapadura. Ó.
Trabalho, canastreiro. Só foi lá para Barreto só para fazer as mil rapaduras? Mais ou menos, nós fizemos lá. Rapaz! Muita rapadura e melado também. É, né? Trabalhamos muito lá. Pode jogar água. Vai na hora. Senão agora, queima o tacho. Vamos jogar, queima, tá vendo? Já, Chico. Agora. Agora é a puta. Puxa. Quantos minutos mais ou menos? Uns 20 minutos aí? Bater aqui, 20 minutos, meia hora, por aí. Não pode parar de bater, não? É, não pode parar um pouquinho. Pode, não, né? Pode parar. Bonita essa rapadura sua, viu, Normélio? Bonita. Né? Rapaz. Agora a próxima produção é semana que vem, né? Semana que vem, nós vamos fazer mais. Semana que vem tá bom, porque a minha namorada tá aí pra ajudar nós. É, né? Ê, rapaz, gosta, é bom, hein? Ela gosta de ajudar. Isso, lógico, tá certinho. Ela vai vir domingo. Uhum. A dona Janete. Quer mandar um abraço pra ela? Ô, Janete. Dá uma olhada pra cá, só isso. Janete, um abração pra você. Beleza. Isso. Um abraço. Beijão também, né? Pode um beijo também. Ei, seu Normélio, isso é uma graça, viu? Vamos lá. Olha aí, gente, ó. Quando mais mexe, mais homogêneo ela fica, né? Ela vai esfriando, ela vai engrossando. Tomando um rumo aqui de doce. Os seus pais também é nascido aqui? Meus pais lá de São João Batista do Glória. Agora acrescentou leite, hein? Agora ficou bom o trem, hein? Ei, homem trabalhador, hein, Normélio? É, Normélio, essa rapadura aí agora aí é o... É de abóbora, né? Essa é de abóbora. Essa é o carro-chefe aqui da fabriqueta de doce. Isso, é... Os ingredientes aí foi o quê? Leite, abóbora... Primeiramente a garapa, né? Aham. Depois a leite, finalmente a abóbora. Sim. Agora o ponto... É, tá quase dando ponto já, tá quase bom. É, gente, ele tá fazendo essa receita aí, mas... E vai mostrar mais ou menos o ponto, é lá na água, né? É, o ponto é na água. Na água. Você pega um pouquinho do caldo, coloca na água. Temperatura ambiente. Na hora que ela fechar, dá aquela bolinha, porque tá bom, né, seu Normélio? É, tem que saber o grau dela aqui. Ó, vamos ver o ponto aqui, como é que tá... Não cai não. Isso, vamos ver aqui, gente, ó. Ele tá quente. Olha que ela dá essa bolinha aqui, olha lá, ó. Tá boa assim? Ele tá bom. Isso. Vamos descer já. Pronto, agora vai fazer, vai tirar agora. Vamos descer. Olha. Vai virar. Essa rapadura aí, depois que ela chegar aí, o Normélio, mais ou menos em uns 30 minutos ela já tá bom pra desenformar? É, nessa faixa aí, batendo aqui, uns 30 minutos, por aí. Uhum. Já pode formar ela.
Mas essas rapaduras que o senhor faz, assim, rapadura tudo já é encomendado, né? É, quase tudo é encomendado. A rapadura que o senhor faz de mamão. O senhor faz de mamão, né? Ela faz fica também. Dessa cor aí mesmo? Dessa, de mamão, às vezes costuma mudar a cor. Depende do mamão. Mamão mais madura, uma cor mais verdinha, outra. Uhum. Depende muito do mamão. A cidra também, né? A cidra sai meio verdeada, rapadura. Aí, gente, ó, rapadura de abóbora. Olha que coisa linda. Que cheiro gostoso que tá isso aqui. Mas você já fez rapadura de coco? Já experimentou? Não, de coco ainda não fizemos ainda não. Experimentei ainda não. Mas deve ficar muito boa. Por causa do coco no meio da melada, hein, rapaz? Uma delícia. Muito gostoso. Normélio, só pretende acrescentar receitas nas suas rapaduras? Não. Por exemplo, fazer uma rapadura de coco, ou rapadura de banana, ou de alguma coisa assim? De banana eu pretendo fazer. Um dia eu quero experimentar fazer de banana. Uhum. Tem muita banana aí, perde banana. Deve ficar muito bom. Ouvi falar que faz rapadura até de farinha. De farinha? De farinha. Eu nunca fiz não. Um dia eu quero experimentar fazer. De farinha de mandioca. Farinha de mandioca? Nossa, deve ser bom, hein, rapaz? Diz que fica uma delícia. Nossa do céu. Você acaba aqui, Francisco? Esse é o nosso amigo Chico? É, o Chico no último. Ei, Chico, trabalhador esse homem. É, gosta de uma rapadura, né, rapaz? Ele gosta. Deus me livre, esse come rapadura mesmo, hein? Esse gosta de uma rapadurinha. Põe até queijo nela, viu? É. Agora, rapadura com queijo é muito bom, né não, seu Normélio? É bom demais. É bom demais. Como é que é? Nosso queijinho da canastra aqui. Nossa, Deus do céu, ué. Temos queijo aí. Você tem queijo na sua casa aí? Não, aqui não tem não. Tem não, acabou. Né? Acabou, tinha, mas acabou. Mas tem gente que vende uns queijos bons aqui na região, tem, né? Tem. E vende uns queijos bons aí, né? É, vende queijo bom. Muito queijo no mercado ali deve ter. É mesmo? Tem. Muito queijo ali. Rapaz, tu boa vontade de tomar um pouquinho desse trem de jeito que tá aí? E tá quente ainda. Vai queimar o lábios. Queima mesmo aí. Mas você tá mexendo ela assim, qual que é o ponto de falar assim, agora tá pronto, agora eu posso colocar na forma? Quando ela estiver bem firminha, que não vaza, aí tá no ponto. Ela tá bem firminha. Mas do jeito que ela tá mole ainda, não dá. Não, tá aí, tá meio mole ainda. Daqui uns 5 minutinhos já tá bom. Tem que esfriar bem. Bonito, hein, Normélio? Bonita. Parabéns, hein, pelo trabalho, viu? Ficou bonita. Não tá mole, hein? Dá uma cor bonita, né, Normélio? Por causa da abóbora, né? Uhum. Nada, né? Isso. Enfim, terminou mais um dia, né? De fazer ação de rapadura, né? Fazendo as rapaduras. Duas vezes por semana essas remessas, às vezes, né? Verdade. Duas vezes por semana. Aqui então, tá açúcar pelejado. Mascado, mas isso não é? Isso. Fizemos um pouco de açúcar também. Tem umas rapaduras que já estão aqui.
Seu Romero, quero agradecer o Fogão de Minas, nossa família Fogão de Minas, queremos te agradecer por essa oportunidade de nós estarmos aqui na sua casa, acompanhar o seu trabalho. Lá em Delfinópolis, em toda a região da Canastra, é muito bem falado a sua rapadura. Eu falei, eu tenho que encontrar esse homem. Muito obrigado. Tá? Muito bem falado. E vou deixar o endereço da sua casa aqui na descrição do vídeo, pode? Pode deixar. Alguém pode passar deixar por aqui, né? Beleza, pode. Né? Fica tranquilo, pode. Muito obrigado a vocês, eu que agradeço pela a belíssima firmagem aqui que você firmou. Eu fico muito contente de ser, eu achar suficiente, já sair suficiente para fazer essa filmagem, embora a gente não sendo merecedor, mas eu fico muito satisfeito com a presença de vocês aqui na minha casa. E, embora não tenha tempo de fazer o que é preciso para agradar você, mas você vai desculpar alguma coisa da gente aí. As minhas portas estão sempre abertas para receber outra reportagem que você interessar e querer fazer aqui na minha casa. Estamos aqui porta aberta. Mas muito obrigado pelo tudo. Eu agradeço a vocês também por essa belíssima reportagem.